Olá meninas, hoje eu tô aqui para falar para vocês da paletinha de 15 bases e corretivos. Tá, olha o meu blog. Essa aqui é minha, tá usada porque eu uso ela bastante, vocês já viram, tem até um vídeo que eu mostro como que eu uso, tá? E eu vou estar mostrando um pouco pra vocês dela, tá? Espero que vocês gostem. E qualquer dúvida é só deixar um comentário. Essa é a paletinha, tá? Esse aqui é um iluminador. Esse aqui é um corretivo, ele é num tom de verde. Perguntaram se era um verde muito vivo. Não, ele é um verde, uma cor de verde bem suave, que esse corretivo você pode usar ele pra tá cobrindo suas manchas de acne. É muito legal, fica muito bacana. Neutraliza bem a cor das suas manchas de acne. Esse é o corretivo roxinho ou lilás, tá? Não sei se no vídeo fica um pouco diferente a imagem, mas ele é lilás. Esse corretivo você vai usar para manchas do seu rosto, manchas de pele, tal, qualquer outro tipo de mancha, tá? Que você tem e você queira estar neutralizando a cor. Este aqui é o corretivo amarelinho, tá? Ele não é amarelo, é um tom amarelado, que ele vai conseguir neutralizar as suas olheiras. Você tem aquelas olheiras um pouco mais escuras, arroxeadas, com esse corretivo você neutraliza muito legal as suas olheiras. Aí começa a parte das bases. Tá, ó, todos os tons de base. Esta fileira aqui é base também, tá? Este aqui você pode usar para fazer o contorno do seu rosto, do seu nariz. Você contorna com ele, você faz um traçado. Tem até um vídeo que eu ensino como você usar, fazendo a sua pele, usando esse tom, tá? Fazer um testezinho pra vocês, que eu acho que vai ficar legal. Vou começar aqui pelo iluminador. Olha, ele é bem legal, ele tem glitter. Ele não é aquele iluminador também tão chamativo. Esse aqui é o corretivo verdinho. Verdinho. Tá, você vê que não é um verde muito forte. Corretivo lilás. E esse é o amarelinho pra olheiras. É excelente. Pra olheiras eu adoro. Tá vendo? E aí essa parte aqui, como eu estava dizendo pra vocês, pra vocês fazerem contorno, é maravilhoso. Gente, essa paleta é maravilhosa. Ela não é muito grande, o tamanho dela, que alguns dizem, ah, mas no vídeo que você mostrou, parecia que era maior. Não, vocês têm ideia do tamanho, ó. Tá? Ela vem aqui escrito 15, tá? E é isso, pessoal. Essa paleta é maravilhosa. Se vocês quiserem estar aprendendo como usar ela, tem um vídeo, tá? Abaixo desse aqui vai ter um vídeo no post do blog. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Caso tenha alguma dúvida, é só me perguntar, tá? Beijo grande e até a próxima. Tchau.